dirigentes lojistas de Uberaba CDL, agradece a presença de todos e com muita honra inicia a solenidade de posse da diretoria, mandato 2022-2024. Ele recebe das mãos do senhor Frank Sinatra Santos o diploma da federação, simbolizando a sua posse. O diploma diz o seguinte: certificado. A Federação das Câmaras de Dirigentes Lojistas do Estado de Minas Gerais confere a Fernando Lucas a diplomação para o cargo de presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas de Uberaba, conforme eleição realizada no município. Nós convidamos a diretora, a senhora Jo Mendonça, a fazer a entrega de um ramalhete de flores à senhora Ana Lúcia de Godói Crema. E convidar a diretora, a senhora Vânia Magalhães Teta, a fazer a entrega de um ramalhete de flores à senhora Poliana Rodovalho Araújo. A senhora Elisa Araújo, prefeita municipal, para que possa fazer uso da palavra. Em seu nome, Ângelo Crema, eu cumprimento a todos os lojistas dessa nossa Uberaba. E em nome do presidente empossado hoje, Fernando Xavier, eu cumprimento a toda a diretoria que hoje toma posse e tem um desafio tanto, essa retomada econômica. Fernando, um presidente que já mostrou para o que veio, já me mostrou que já mexeu o doce aqui, já fez muita coisa e já fez o museu do comércio. Peço aqui ao Rui, que é o nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, que tem enfrentado aí junto com as entidades o desafio da retomada econômica, para colocar no nosso mapa de turismo o ponto turístico do Museu do CDL. É assim que nós estaremos juntos com a CDL para vencer, para desenvolver a nossa cidade. Contem sempre conosco, o governo municipal é parceiro dos empresários, é parceiro dessa casa, é parceiro de cada empresário que luta todos os dias para pagar suas contas e para pagar os seus boletos. Vamos juntos. Muito obrigada, boa noite, muito sucesso. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por permitir estarmos aqui hoje, depois desse triste período de pandemia Covid-19. É uma vitória de todos nós. É com muito orgulho e com um profundo sentimento de responsabilidade que assumo hoje a presidência da Câmara de Dirigentes Lojistas de Uberaba. Sinto-me extremamente honrado. Cada um com perfil próprio, mas com muita garra, doa seu tempo e compartilha suas experiências para defender os interesses da CDL. Tenhamos atitude, porque querer todo mundo quer. Muito obrigado a todos os que contribuíram e contribuem para que eu esteja sempre em constante processo de transformação e crescimento. Peço a Deus que me dê sabedoria para enfrentar todos os desafios que se apresentarem nessa nova caminhada. E com sabedoria, atitude e coragem, estaremos prontos para construir a CDL com quem sonhamos. Finalizando então, citando as palavras de Rui Barbosa: o amanhecer do trabalho há de antecipar-se ao amanhecer do dia. Muito obrigado a todos.
hoje é um grande dia, o dia da posse, e que o Fernando Xavier vai ter esse grande desafio na sua vida, não é mesmo, Fernando? É, o dia chegou, Renata. Era um sonho nosso e hoje eu estou realizando um sonho, um propósito meu de estar contribuindo com os nossos empresários. Hoje eu estou assumindo a presidência aqui do CDL com muita vontade, muita dedicação e com certeza, juntamente com a minha diretoria, que é uma diretoria muito preparada também, nós vamos fazer um trabalho que vamos deixar o nosso nome marcado. Então, eu estou muito feliz por esse dia hoje e com essa oportunidade que Deus está me dando. Só peço a Deus que Ele ilumine essa nossa caminhada, né? Que o Fernando tenha muito sucesso. É com grande prazer que o First Class entrevista essa prefeita maravilhosa, competente e que tem feito muito para Uberaba, inclusive a primeira mulher em 200 anos. Isso mesmo, Renata, um prazer estar aqui falando com você. Uma mulher como você também, que é uma grande amiga e uma grande profissional. Prazer estar com você aqui. Elisa, nós passamos momentos difíceis, ainda passamos. E você, inclusive, como lojista, né? Porque a gente está aqui hoje no CDL, o presidente da Câmara dos Diretores Lojistas. E você, como tem a grife ABCZ, que agora, inclusive, é um grande momento, né? Eu queria que você desse uma palavra de esperança verdadeira para todos os lojistas. Bom, depois de tantos desafios, né, dos empresários terem enfrentado a pandemia e terem que se reinventar e muitas vezes terem tido as suas esperanças minadas por uma nova onda de pandemia. Mas a gente vê hoje, né, a vacina chegou, a gente vê sim a luz ao fim do túnel, a gente vê esperança sim de dias melhores, a esperança e a realidade da retomada econômica de fato aí. E a gente está aí com a esposa Ebu, aparecendo aí de volta de forma presencial. Então, assim, é uma grande expectativa que nós estamos. O governo municipal está trabalhando muito no sentido de desburocratizar para o empresário, para o empreendedor, tornar mais fácil, mais ágil os processos dentro da prefeitura. É um desafio e tanto, a máquina pública tem as suas burocracias, mas nós estamos trabalhando duro para que a gente possa aí trazer dias melhores para os empresários, mais incentivo e, de fato, a retomada econômica com dias de muita prosperidade para o nosso povo de Uberaba e para os nossos dirigentes lojistas. Rafael, vamos falar um pouco para esse público maravilhoso que está nos assistindo. O que que é esse mega empreendimento Roma Street Mall? Renata, primeiramente, muito obrigado por poder participar dessa entrevista com você, que é uma pessoa que eu admiro, gosto demais. E o Roma é um empreendimento que veio para modernizar a proposta de atendimento ao consumidor de Uberaba. O Roma Street Mall é uma pegada de shopping a céu aberto, que ela tem uma facilidade de acesso a estacionamento, onde o cliente já vai parar de frente com o lojista. É um shopping voltado a serviços, onde a gente tem lavanderia, floricultura, parte de cabeleireiro, esteticista, restaurante, uma praça de alimentação completa. Nós temos banco, supermercado, farmácia. Então, assim, a gente vem com uma proposta para o usuário resolver a vida dele nesse espaço. Bom, e temos muitos eventos por lá também, inclusive um evento agora durante a Exposebu, que eu vou convidá-los em primeira mão. Será o Mega Outlet dentro do mall do Roma. Gente, e o final do nosso Mega Outlet vai ser o Dia das Mães. Imagina o sucesso! Renata, é um evento que está sendo muito esperado. Está todo mundo muito ansioso com esse evento. Porque assim, vamos lotar, vamos arrebentar com aquilo lá. Entendeu? Pensa um Mega Outlet no Home Street Mall. Jô, maravilha essa cerimônia hoje, né, da posse. E você, como diretora de eventos aqui do CDL,
Quais são as pretensões nesse sentido aqui do CDL? Olha, a CDL ela está muito voltada para o lojista, a gente fazer algumas programações para atender a necessidade do lojista, criando fórmulas de ajudar a superar, a começar a caminhar novamente, porque agora que nós estamos vendo um fio de esperança que os nossos negócios vão prosperar. Tem pessoas na nossa cidade que a gente tem... É um carinho, na verdade, porque quando você começa um trabalho e pessoas te apoiam, isso pra gente não tem nem o que falar. E o Matusalém, quando eu comecei o First Class, foi um dos nossos apoiadores. Então, eu queria agradecer e dizer que estamos de volta, Matusalém. Que bom, prazer falar com você, né? Que bom que você está abrindo esse canal, né? Principalmente para o empresário poder falar dos seus negócios, né? Aqui nesse momento, né? Tão importante essa posse do CDL, muito bom. Eu queria que você desse um conselho aos empresários que querem se destacar no mercado. Olha, é determinação, né? E o dinheiro tem que ser uma consequência, né? O objetivo é o trabalho, né? E o dinheiro ser sempre uma consequência. Trabalhar arduamente, começar, né? Que seja com um pequeno negócio, não é isso? Porque nada é da noite para o dia. Então o conselho é esse, determinação e seguir em frente. Alessandra, vivemos um momento complicado, né, na vida de todos, mas nós temos que seguir em frente, temos que agir, temos que ser guerreiras. E você sabe os desafios que um lojista, um grande empresário tem que enfrentar. Vamos falar sobre isso? Claro, com prazer. Realmente, hoje a gente vive um momento muito desafiador para nós empresários, em todos os aspectos. O que é mais peculiar de todos, que é a saúde, e a gente brigando aí contra algo que a gente não consegue ver, né? Eu acho que hoje, para os empresários, a maior dificuldade é a gente estar cada dia no mercado de uma forma diferente. E eu estou aqui agora com o nosso diretor de marketing, Alberto. Grandes pretensões agora. Sim. Nós estamos aqui agora numa missão junto com o varejo aqui de Uberaba. A ideia é a gente digitalizar, né, trazer essa parte de digitalização para o marketing, para a parte de varejo de Uberaba. Estamos integrando aí o CDL de Uberaba com outros CDLs do Brasil, né, igual vocês puderam ver aqui, o Frank Sinatra, o pessoal lá já da confederação já está presente. Então a gente tem vários projetos, a gente quer fazer com que os varejistas aqui de Uberaba, o comércio aqui de Uberaba, tenho mais competitividade, né? Consigo levar soluções mais para a população, e esse é um desafio que nós temos agora nessa gestão. E me conta uma coisa, o que você acha agora do First Class online, onde a pessoa pode assistir a qualquer momento o nosso programa? Pois é, não é mais tendência, isso já é um fato. Hoje nós temos uma... Aqui em Uberaba nós somos tradicionais, o First Class é um programa muito tradicional, uma lacuna na cidade aí nós temos, principalmente para essa área nossa de varejo, lojista, né, que deve aproveitar esse momento para levar essas informações para o público, para os seus futuros consumidores inclusive. Nada se adianta falar sobre jornada de compra do cliente se não tem mídia, né? Mídia de qualidade, né? Então, eu, inclusive, igual eu te falei, te dei os parabéns por ter voltado. É muita coragem, inclusive, até nós ainda estamos num período de pandemia aí mesmo que acabando. E eu recomendo, né, a todos os associados, que inclusive conheço o trabalho da TV Uberaba aí junto com vocês, e conte sempre com a gente, né? O CDL sempre está de portas abertas aí para vocês disseminar essa mídia, levar as soluções dos nossos associados para o Uberaba inteiro e para a região. Lorival, mas conhecidíssimo na nossa cidade de Uberaba como Panela, mas grande empresário. E eu queria que você falasse aqui para o nosso público o que precisa se fazer hoje para ter sucesso no seu empreendimento. Renata,
Primeiramente, queria te agradecer por esse momento aqui que você está nos concedendo neste momento de posse do CDL. E agradecer e sentir que está voltando uma Renata que eu vou falar assim, já conheci lá atrás e seguia sempre o programa dela. Então eu acho que o Uberaba tem muito a ganhar com essa pessoa de Renata. Não só como entrevistadora, mas como pessoa. Então, primeiramente, quero te agradecer. Agora, você me fez uma pergunta, o que faz a gente ser um grande empresário? Eu vou falar para você, um grande empresário, ele tem que levantar às 5 da manhã e sempre dormir às 20 horas. Por que esse horário? É o horário que o empresário precisa para se pensar e para se ficar nesse mercado de momento com tumulto e uma grande pandemia que nós estamos passando. Então, isto significa que nos ajuda como empresário esses momentos de dificuldade. E no momento eu estou aqui na posse do CDL com o presidente de todas as CDLs de Minas Gerais. São 209? 209 CDLs e a CDL de Uberaba faz parte do nosso guarda-chuva. Então é uma alegria estar aqui nessa noite prestigiando aí o nosso querido Fernando, que toma posse hoje da CDL de Uberaba. Eu queria que você deixasse uma mensagem para o CDL de Uberaba. Bom, a CDL de Uberaba é um exemplo, não só para Uberaba, mas para todo o estado de Minas Gerais. Você vê a diretoria pujante, né, o Ângelo, que sai agora, e entra o Fernando, e uma diretoria sólida, e uma CDL sólida, que nos orgulha muito no nosso estado. E é isso que Uberaba precisa. Então a gente fica muito feliz com isso. First Class aqui prestigiando esse grande evento. E é um prazer muito grande recebê-lo aqui. Eu que agradeço de coração, viu? Um abraço a todos. A frase que eu vou deixar aqui para a nova diretoria desse próximo triênio é sucesso, trabalho, determinação e contem com o governo municipal que nós estaremos juntos dos empreendedores. Todos juntos por Uberaba.